Fala aí galera, vamos juntos para mais um vídeo, hoje com o Celta aqui, nosso parceiro Ismael. A gente vai falar 5 pontos positivos do Celta. Você tem um Celta, tá pensando em comprar um Celta? Então fica comigo nesse vídeo aí, a gente vai lhe dar 5 motivos para comprar um Celta, vamos lá. Bom aí galera, do quinto ao primeiro lugar, certo? O quinto motivo para você comprar um Celta é que é um carro portátil. Um carro relativamente pequeno, certo? Prático para estacionar e fácil de você encontrar vaga. E você não vai sentir muita dificuldade ao estacionar um Celta. Procurar vaga aí nos centros da cidade, que geralmente é apertado. Diferente de um SUV, uma caminhonete, que às vezes não é em qualquer lugar que você coloca, certo? Então, o quinto motivo para você comprar um Celta é a praticidade ao estacionar. E em quarto lugar, é o ar-condicionado desse carro. Poucos minutos que eu liguei o carro aqui, ó, já tá embaçando o para-brisa. Direcionei para sair aí na direção do para-brisa, ele já tá todo embaçado aqui. Então é um ar-condicionado que gela muito. O dono disse que parece que é esse ar-condicionado também é desajustado. Então um ar que gela muito, certo? Trazendo conforto aí no dia de sol para seus ocupantes. Então, o quarto ponto positivo do Celta é o ar-condicionado. Aí, galera, em terceiro lugar, terceiro ponto positivo do Celta aí, é que ele tem uma boa relação peso-potência, certo? Um motor de 78 cavalos etanol. E ele pesa apenas 890 quilos. Então, isso dá aí uma média de 11 quilos a cada cavalo. Então, é um carro forte, relativamente forte. Aliado a esse câmbio manual de 5 marchas, que é um câmbio curto, certo? Então na cidade ele vai desenvolver rápido. Numa saída de semáforo ele vai sair rapidinho. Tem os engates curtos, as marchas curtas. Então isso lhe dá potência em baixa, certo? Em baixa velocidade você vai ter uma potência bastante atraente aí. Um carro leve, aliado a um motor de 78 cavalos e um câmbio curto. Então é um carro relativamente forte. Alguns ainda dizem aí que o Celta foi programado errado. É um carro forte mesmo, certo? Segundo ponto positivo do Celta, consumo. Brincadeira, né? O dono desse daqui diz que tá fazendo uma média de 15 km por litro com ar-condicionado desligado. Na internet aí você encontra aí até 18 km por litro na estrada. Então é um carro muito econômico. Na reserva aqui, ó, acendeu a reserva, ele fica laranja. Depois desse laranja ele começa a piscar essa luz laranja. Mas você roda, viu? Roda, roda, roda. E nada dessa gasolina acabar. Tem um carro extremamente econômico aí. Nos tempos de hoje, né? Gasolina R$6. Então, é primordial que um carro seja econômico. E o Celta é esse carro. É econômico demais. Vamos lá, galera, pro primeiro ponto positivo do Celta. É a mesma coisa do Prisma aí, praticamente, né? É o preço de manutenção. Um Celta é barato, relativamente barato de se manter. Comparando alguns outros veículos aí, né? O dono fez um orçamento aqui pequeno, ó. Disco de freio, que é o mesmo do Corsa. 1.4, 1.0. O mesmo do Classic, o mesmo do Celta, do Prisma. R$49,90 cada disco de freio. Totalizando aí R$100 o par do disco de freio dianteiro. Um jogo de pastilha de freio, R$53. Certo? Amortecedor traseiro, R$145 cada um. Então, você vê que é um carro barato de se manter. Correia dentada, o tensor da correia, as peças tudo barato. Filtro de ar não vou nem citar, né? Então, é um carro barato de se manter. E acredito que ele oferece muito pelo preço que custa. Mais um ponto positivo extra aí. É a revenda, né? Um Celta você vende rapidíssimo. Você anunciou hoje, a depender do preço e estado de conservação, você vende hoje mesmo. Então é um carro que é bom de mercado, econômico, fácil, prático de estacionar, ar-condicionado gela bem. Vários pontos positivos aí do Chevrolet Celta. Nesse caso aqui é um 2014, mas serve aí para ver esse modelo é de 2006 até 2015. Foi quando deixou de ser fabricado. Esse foi o vídeo do Celta, 5 pontos positivos do Celta, com mais um ponto positivo extra aí, boa revenda. Se você gostou, compartilhe esse vídeo,
considere se inscrever em nosso canal e tamo junto. Valeu!